A fé não aliena do mundo, nem cria uma comunidade apartada dos demais. É um fermento de esperança e de amor jamais vencidos, que apostam na força dos fracos e na infalibilidade da causa da justiça e da fraternidade. O interesse pelo céu não faz esquecer a terra, pelo contrário. O céu depende daquilo que fizermos na terra e com a terra. Uma religiosidade assim comprometida com as causas dos espoliados deste século confere credibilidade àquilo que a fé proclama e a esperança promete. Pode-se ser religioso sem ser conservador. Pode-se ser pessoa de fé e, ao mesmo tempo, comprometida com o destino da sociedade. Pode-se esperar contra a esperança e na eternidade, sem perder os pés no chão firme e o empenho na luta por um amanhã melhor, ainda aqui, dentro de nossa história. Este é o canal Paz e Bem. Hoje ouvimos um trecho de A Credibilidade da Esperança Cristã, parte do livro Igreja, Carisma e Poder, de Leonardo Boff. Genésio Darcy Boff, o Leonardo Boff, nasceu em 14 de dezembro de 1938, em Concórdia, Santa Catarina. É teólogo, escritor, filósofo e professor universitário. É um expoente da teologia da libertação no Brasil e é reconhecido internacionalmente por sua defesa dos direitos dos pobres e excluídos. Vamos ouvir novamente? Trecho de A Credibilidade da Esperança Cristã, de Leonardo Boff. A fé não aliena do mundo, nem cria uma comunidade apartada dos demais. É um fermento de esperança e de amor jamais vencidos, que apostam na força dos fracos e na infalibilidade da causa da justiça e da fraternidade. O interesse pelo céu não faz esquecer a terra. Pelo contrário, o céu depende daquilo que fizermos na terra e com a terra. Uma religiosidade assim comprometida com as causas dos espoliados deste século confere credibilidade àquilo que a fé proclama e a esperança promete. Pode-se ser religioso sem ser conservador. Pode-se ser pessoa de fé e, ao mesmo tempo, comprometida com o destino da sociedade. Pode-se esperar contra a esperança e na eternidade, sem perder os pés no chão firme e o empenho na luta por um amanhã melhor, ainda aqui, dentro de nossa história. Podemos meditar por um minuto? Temos o sino que nos guia. O primeiro toque marca o início e o segundo o fim. Vamos procurando sentar com a coluna reta. Fechamos nossos olhos e respiramos, profunda e lentamente.
paz e bem.